Bom dia, Brasil. Bom dia, Amazônia. Bom dia, meu amigo. Bom dia, minha amiga. Bom dia a você, que me dá a honra de estar me acompanhando durante todo esse tempo no canal Saúde, Receitas, Viagens e Outras Loucuras do professor Alair. Quero presentear você com esta manhã de quinta-feira, com essa imagem, com este amanhecer aqui na Amazônia. Subindo, aqui é um dos braços do rio Amazonas, nessa viagem maravilhosa, maravilhosa, de Maués, capital do verdadeiro, fantástico, especial, lindo e gostoso Guaraná da Amazônia, em direção a Manaus, capital do estado do Amazonas. A você ofereço este vídeo.